4h30 da manhã de fazer um churrasco. Depois me deram um trabalho, hein? Porque imagina só. Aí eu falei que tava frio assim, só que quentinha. Porque eles vão lá assaltar, não é? Lá vamos levar. Que legal, você tá vendo como é que eu tô com o celular, cara. Gente, ó. Oi, meus amores, tudo bom com vocês? Gente, bem-vindos mais um dia aqui em Portugal, mais um vlog aqui. Estamos indo na livraria pra buscar os livros das crianças que chegaram, né? Porque eles já começaram a escola, a gente teve que encomendar os livros. E vou gravar o dia de hoje. Bem-vindos a mais um vlog, espero que vocês gostem do dia de hoje. Tá frio, tá sol, o dia tá lindo, mas tá frio. Mas eu não tô reclamando, não, porque eu amo frio. Me deixa aqui nos comentários. Você é do frio ou do calor? Eu sou do frio. Não gosto de chuva, porque aí em chuva não dá pra fazer nada, né? Não dá pra sair de casa. Mas eu amo esse tempinho, gente. Que delícia. As crianças estão na escola. E ainda vou gravar pra vocês falando, né? Sobre a adaptação deles e tudo mais. Já adianto que eles estão amando. Estão sendo a sensação da escola. Porque pensa só, são gêmeos. Então, assim, quando eles entraram na outra escola, todo mundo, nossa, são gêmeos e tal. E aí, além de serem gêmeos, porque chama atenção, são os únicos brasileiros da escola inteira. Vocês têm noção? Então, estão sendo uma sensação, todo mundo quer ser amigo deles e tipo assim, cara, eu tô amando, ufa. Porque, não assim, não por questão de, ai, pra eles serem os populares, não. Porque a gente que imigra, a gente fica com esse receio de, será que eles vão ser bem aceitos, nossos filhos, será que eles vão ser bem aceitos? Será que eles vão se adaptar? Será que eles vão conseguir se encaixar? Vão abrir espaço pra eles? Então, eu tô super feliz, tranquila, com o coração aliviado. E eles estão amando, gente. Eles, mamãe, tem 3 intervalos. E um desses intervalos é o almoço de 2 horas. Ah, mas esse é um assunto para um outro vídeo, tá? Aqui é só pra um vlog de hoje. Mas deixa aqui nos comentários falando o que vocês querem saber daqui, tá bom? Então é isso, então bora acompanhar o dia de hoje. Gente. Olha que da hora. Na Itália é igualzinho. É? Limpando a rua. Gente, ó, o caixa eletrônico pra fora do banco. Se isso aqui tem no Brasil, se dentro do banco. Senha, por favor, gente. Se dentro do banco eles já estouram, imagina fora, né, amor? Quando tem caixa eletrônico dentro de mercado, né? Tem mercado que não gosta de caixa eletrônico porque eles vão lá assaltar, não é? Não, o pessoal explode no Brasil. É. E aqui, ó, do lado de fora, ó. Tem lá do lado de dentro também, mas tem aqui. Vamos aqui na feirinha agora comprar roupa para as crianças, porque como eles começaram a escola, então agora começa a usar mais roupa. As feirinhas. Aqui é a parte mais de boa da feira, mais legal lá em cima. É, ó, 5 euros ali a calça. Gente, olha que da hora, 9h30 da manhã, ele fazendo churrasco ali. As plantinhas. Gente, ó, tem bastante opção, né, amor? Ó, os tênis. E tem mais lá pra cima, ó. Nossa, mas some lá em cima, né? Jura? Opa. Ah, pensei que acabava aqui. Aquele posto que eu abri? Lá em cima, hein? Mentira. Verdade. Ó, louco, pensei que era só essa rua aqui. Gente, olha que bonito. Gente, não acaba mesmo não. Misericórdia, eu tô achando que vai acabar. Não, é gigante. Tem essa. Essa azulzinha, ó. Com pelo, tá 7,5. E tem essa cinza também. Ó, tem assim, só que não é com pelo, tá vendo? Gente, o Ricardo tá me procurando. Ele tá me procurando, achando que eu tô pra lá. Que
você pegou essa lua aqui? Tá me procurando? Tô caçando uma mulher com um belinho na blusa e uma sacola. Vambora. Gente, aqui os patinhos, ó, que bonitinho. Tu sabe, Matheus, ó. Quer um desse? É claro. Aí eles vão falar assim. Olha o coelhinho, coelhinho. Ó o coelhinho. Ó que bonitinho, tem o preto e o cinza. Pelo tu e você não. Ó. Ele vem de pomba também? Vem. De pomba, né? Jura? Porquinho da Índia que chama, ó. Que bonitinho. Que gracinha. Olha. I got this picture in my closet. It's gathering dust right now. And the edges have been folded once or twice. Gente, não é por nada não, mas eu manjo nas edições, hein? Olha o que eu tô fazendo. Caracoles. Nossa, que mãozona que você tem, mano. Tem elevador, gente. Mas peguei a buscada, fazer o exercício do dia, o cardio. Gente, estamos indo lá buscar... Nossa, hoje eu tô muito europeu, cara. Estamos indo lá buscar os livros. Primeiro a gente vai no negócio de fotografia pra ver se eles imprimem em formato de adesivo. Se não, a gente vai imprimir lá na papelaria, em papel normal mesmo. E aí, comprar durex, né, amor? Durex aqui é a camisinha. Comprar durex. Sabia? Aqui o cara tirando... Foto. O que ele tá fazendo ali? Viemos aqui no negócio de fotografia. Ai, que bonito. Pra ver se ele faz, imprime um papel de adesivo. Gente, como era de esperado, ali no negócio de fotografia não faz. Então a gente vai na papelaria agora. Ai, eu falei que não tava frio, mas tá frio sim. Nossa senhora, parece que aqui é a parte mais fria do que lá embaixo, né? Ali na papelaria, eles não imprimem colorido. Então o que eu fiz? Não precisei comprar durex. Até porque eu não sei nem como fala durex aqui. Aí eu comprei folha adesiva. E eu tô indo numa casa de jogos agora pra imprimir. Cris, Matheus Montoni, Porto A, certo? Isso. Onde compraram isto ali na Lumen, não foi? Na foi. Papelaria. Sim, sim. Uhum. Eles lá têm guilhotina. Se às vezes quiser cortar, se calhar cortam lá. Ah, tá bom. Assim, se quando estar ali sempre de orelha, eles cortam logo certinho. Uhum. Sendo assim, será isto. Isso. Pronto. Uhum. Deste quer dois e dois do vermelho igual a este, certo? Isso. Esse é o maior, né? É. Tchau. Oh, não, depois o Ricardo fala que eu quero tudo do meu jeito. Mas por que que não faz do meu jeito? Vai ter que comprar o durex de qualquer forma. Por quê? Não, mas aí fica bem melhor adesivado. Né? Ah, nada a ver. Claro que não. Claro que não. Eu poderia centralizar no negócio. Mas, gente, o que que é isso? Isso aqui é uma folha sulfite autocolante. Tem que passar só um fiozinho assim pra depois do negócio. Ó. Porque, tipo assim, como só ficou? Pra proteger, entendeu? Horas, pois. Não vai lá no negócio comprar? Ah, então vamos no japonês. É, mas então pega essas aqui que parecem mais bonitas. Gente, o Ricardo quer comprar. A gente tá aqui na chinesa, a gente vai comprar durex. Quando vocês vierem comprar, é que a gente pegou. Durex aqui se chama lubrificante. Negócio. Aham. Chama mesmo? É uma marca de lubrificante camisinha. Ah, tá. Durex é lubrificante. Mano. É, aqui. Só que durex pra gente é isso aqui. Mas se pedir um durex, dá pra só estranhar. Então é fita adesiva. Fita adesiva? Fita colante? Cara, tô vendo pra comprar. Amor, vamos fazer maquininha de fazer dinheiro. Ah,
Ah, pra contar dinheiro. Nossa, quem vem e leva isso aí, a pessoa já fica assim, né? E lá vamos levar. Vai falar assim, que legal, corta cabelo, corta cabelo suaca lá. Vamos levar, depois eu mostro pra vocês lá em casa. Gente, deixa eu falar a experiência pra vocês. Não, isso também vai ser um assunto pro outro vídeo, né? Falar sobre as pessoas com quem a gente anda tendo contato, né? Igual agora a gente foi lá no... Lá no cara lá, amor. Não, lá no negócio de... Pra imprimir isso aqui. Eu gostei dele, foi super gente boa, né? Mas a gente ainda vai fazer um vídeo certinho. Mas dando um spoiler e adiantando, graças a Deus, a gente tá encontrando pessoas maravilhosas. Eu já fiz vídeo assim no meu canal, que eu tô achando super incrível. Ah, verdade. Vou deixar o link do canal do Ricardo aqui abaixo, tá? Vou parar de gravar, porque a gente acabou de chegar no estacionamento da escola. Pra buscá-los. Estamos indo lá na chinesa trocar, porque que acontece? O Ricardo, ele não tinha se atentado que era de fio. E aí, já viu, né, gente? Melhor não arriscar. Então, ele queria uma que fosse recarregável. Pro fio não atrapalhar. Gente, ó. Essa parte... Que são as coisas grandes, ó. Como os livros ficaram. Gostei, achei bem bonitinho. E aí, ó. O apontador... Tá vendo? É prático. A coisa ruim mesmo são esses aqui, ó, os pequenininhos. Por quê? Eu já fiz aqui, ó. Ó como ficou, ó. Ó. Tá vendo? É muito pequenininho, então... E aí o que acontece? Lápis de cor, né, meu povo? Ó. Colocar em tudo. Oh, Senhor. Santo, santo, santo. Santo é o Senhor. Colocar na tesoura. Ah, dá certinho. Depois eu mostro pra vocês como é que ficou. Mas vai dar um trabalhinho. A cola. Acho que a cola vai ser legal também colocar. A cola, deixa eu ver se é esse maior. Porque tem quatro tamanhos, ó. Tem um grandão. Aí desse aqui tem o menor. Tá vendo? Aí, depois desse aqui, tem os mais grossos e os mais fininhos. Tá sendo maior na largura? É. Ó, esse aqui tá sendo maior na largura. Mas na altura esse aqui é mais grosso. Bom, gente, vou colocar vocês pra carregar e continuar aqui trabalhando. Aqui, ó. Isso aqui é só de um ainda. Ai, na hora que chegar no lápis de cor, Senhor. Fora que tem os outros também, né? Os outros lápis de cores do Matheus, que esse aqui é do Gustavo. Gente, vou mostrar pra vocês, então, como ficou o material escolar deles, ó. Tá vendo? Eu coloquei com fita, ó. Tá vendo? Então, ficou assim. Aí, as réguas, ó. Também. Coloquei durex pra não danificar, não rasgar, não molhar nem nada. Os lápis estão todos etiquetados também, ó. Ó, Matheus, nossa, vocês relevem minha unha, tá? Não sei se eu cheguei a mostrar certinho, tá vendo, ó? Matheus Mantovani. Ó. Gustavo Mantovani, Matheus Mantovani, tá vendo? É que a iluminação aqui tá ó, né? Ó. São os cadernos e são desse estilo, não são enfeitados, personagens e tudo mais. E aí, ó, aqui tem uma capa e tem a parte de dentro. Então, aí eu fiquei na dúvida se eu colocava aqui por fora ou na parte de dentro, mas eu achei melhor na parte de dentro. É que tá de noite já, gente, então parece que vai ficar muito escuro, ó. Mas Gustavo Mantovani, Matheus Mantovani, Gustavo Mantovani, Matheus Mantovani... Matheus Mantovani e Gustavo Mantovani. Os livros, eu acho que vocês já tinham visto, né? Assim, ó a bagunça que ficou. O dicionário ficou assim. As regras eu já mostrei. As garrafas de água, ó. Aqui. E aqui dá pra lavar porque tá bem embaladinho, certinho. Bem protegido. As marmitinhas, ó. Gustavo Mantovani,
Tá suja, gente, porque eu acabei de tirar da lancheira, tá? Foi lancheira de hoje. Gustavo Mantovani. Ó. Matheus Mantovani. E Matheus Mantovani. Inclusive, ó. Essa foi aí do Brasil, que eu comprei, ó. Na verdade, eu achei que o negócio adesivo que eu tinha ido comprar hoje, eu achei que fosse assim, ó. Sabe, meio de plástico? Mas não. É uma folha sulfite com cola embaixo. Mas, ó, desse ano que o Ricardo fez. Esse aí eu que comprei aqui, ó, pela internet. Ó. Cara, ficou sensacional, maravilhoso. Então, tá tudo certinho, ó. A tesoura. O apontador. A cola. E, ai, cara, os lápis de cores me deram trabalho, hein? Porque imagina só, é um monte de lápis de cor. Não, um monte não, né? Mas pra quando você vai fazer um por um, parece que é um monte. E olha que são só 12 lápis de cores, né? Mas na verdade são 24 cores, porque é meio a meio. É, então aí recortar, tirar o negócio, depois colocar durex. Ai, Senhor Jesus. Bom, o outro azul, cara, eu não vou mostrar, porque é tudo igual, gente. Vou mostrar só um pra vocês verem. É tudo igual, só que a única diferença é com um negocinho vermelho, ó. Tá vendo? É com esse bichinho vermelho do Gustavo e o Sonic azul do Matheus. Bom, ficou assim. Tá faltando dois cadernos, um de matemática que tá na escola e um de português. Esses aqui são os que eles não usaram ainda. O de inglês eles estão usando, tá? Porque de inglês a professora pediu só um. De português e de matemática a professora pediu dois pra cada. Então esses aqui são os que eles não estão usando. E aí o de português e de matemática do Gustavo ficou na sala. E do Matheus também ficou na sala, porque a professora recolheu. Não entendi o porquê também, né? Eu fui perguntar hoje pro Gustavo e Matheus. Aí eles falaram que a professora recolheu de todo mundo. Gente, eu estou extremamente cansada, com uma dor nas costas, misericórdia. Eu acho que eu fiquei sei lá quantas horas sentada aqui e cortando e arrumando e... Ai, meu Deus do céu. Bom, então é isso. Vou encerrar por aqui, porque vou tomar banho, né? Vou emprestar o meu celular para as crianças jogarem videogame, jogar Roblox com os amigos deles lá, aí do Brasil, né? Eles vão ligar. Enquanto isso, eu vou tomando um banho, relaxando, né? Para melhorar a dor nas costas também. E aí, quando eu sair do banho, vou estudar um pouquinho de italiano. Tô fazendo italiano todos os dias, né? Até porque... Ai, será um vídeo aqui pro canal também, mas eu ainda não tenho cidadania italiana. E mesmo sendo casada com o Ricardo, eu tenho que esperar 2 anos... pra pedir, né, fazer o processo. Recebi uma notificação pra fazer um processo, pra pedir o processo, né, pra reconhecer, adquirir a, sei lá como é que fala, gente, a cidadania através dele. Mas antes, não é só isso não, tá? Eu tenho que fazer uma prova de italiano. E se eu passar, aí eu consigo. Se eu não passar, quer dizer que eu reprovei. Se eu reprovar, quer dizer que eu não passei. Ai, que bicho doido. Então, assim, eu vou ter que... Sei lá, eu tô imaginando que seja, tipo, uma escola... prova de habilitação. Se você não passar, você vai ter que pagar e fazer de novo. E aí, você vai pagando até você passar e pronto, beleza. Então, já tô fazendo o curso de italiano. E é isso, gente. Vou colocar aqui pra você. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Vou colocar água aqui pras crianças, que a gente não bebe água da torneira. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa bastante like, se inscreva no canal. Lembrando... Ai, que dor na mão. Pera aí. Calma. Vai, abaixo. Nossa, descabelada. Lembrando que o Ricardo tá com o canal, tá? Vou deixar o link aqui no box de informação. Então vão lá, se inscrevam e naveguem e dá uma maratonada, porque tem vídeos de utilidade pública, real. Bom, mas é isso, vou ficando por aqui, vou deixar 2 vídeos recomendados pra vocês, caso vocês não tenham assistido um dos últimos vídeos, e um vídeo super importante, tá bom? Que eu acho importante. Então, se você não viu, clica aqui, se você não viu, clique aqui. Beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!